começando mais um programa Conversa com o Meu Povo, pela nossa TV Nazaré, falando sobre o sacramento da reconciliação. É o sacramento da igreja, que é considerado o sacramento de cura com a unção dos enfermos e pela qual nós podemos obter o perdão de nossos pecados. Falávamos que para alcançar a misericórdia de Deus é necessário nós reconhecermos os nossos pecados, que são o comprometimento da presença e da graça de Deus que podem se afastar de nós devido justamente a essa resistência que o próprio pecado nos dá no que diz respeito à presença e à graça de Deus. É o modo pelo qual nós podemos então obter a cura da nossa alma, a cura do nosso espírito. Falávamos então que o sacramento da reconciliação é este sacramento que se chama, como diz o Catecismo da Igreja Católica, é chamado sacramento da conversão, pois realiza sacramentalmente o convite de Jesus à conversão, o caminho de volta ao Pai, do qual a pessoa se afastou pelo pecado. Nós temos aqui, e quem quiser nos acompanhar, então, pelo próprio Catecismo da Igreja Católica, nos parágrafos 14, 23, então, aquilo que significa o sacramento da reconciliação. No primeiro momento, como é que se chama esse sacramento? Então, ele nasce na própria vida da igreja, pelo próprio Jesus Cristo, né? Ele nos possibilita o perdão, né, de nossos pecados, e a partir daqui, então, nós temos alguns nomes que se dão a esse sacramento. O primeiro, conversão, como nós acabamos de dizer. Sacramento da conversão por quê? O que é conversão? Conversão é mudança de vida. Então, significa dizer que, a partir do momento em que eu recebo o perdão dos meus pecados, eu mudo a minha vida ou me comprometo a não mais voltar àquele estado que me fez justamente me afastar da graça de Deus. Depois nós podemos chamar de sacramento da confissão. E você percebe que ele é mais conhecido como sacramento da confissão. Ah, eu vou me confessar hoje. Então vejam como é essa expressão que nós mais usamos no que diz respeito propriamente ao sacramento da reconciliação. Sacramento da confissão. Por quê? Porque a declaração, a confissão dos pecados diante do sacerdote é um elemento essencial desse sacramento. Num sentido profundo, esse sacramento também é uma confissão, reconhecimento e louvor da santidade de Deus e de sua misericórdia para com o homem pecador. Então significa, quando nós dizemos sacramento da confissão, nós dizemos em dois modos: sacramento da confissão dos nossos pecados, sacramento da confissão da fé que eu tenho no poder de poder ser perdoado de meus pecados. A confissão, portanto, de fé da remissão dos pecados, que é aquela que nós dizemos todos os domingos, ou para quem sempre reza a profissão de fé, né? Creio na remissão dos pecados, creio na ressurreição da carne, creio na vida eterna. Amém. Portanto, creio na remissão dos pecados significa nós crermos que até hoje nós podemos ser perdoados de todos os nossos pecados. Depois, nós temos o chamado sacramento do perdão, porque pela absolvição sacramental do sacerdote, Deus concede o perdão e a paz. E o chamado sacramento da reconciliação, porque dá ao pecador o amor de Deus que reconcilia. Reconciliai-vos com Deus. Então aqui nós temos sacramento da reconciliação, sacramento do perdão, sacramento da confissão, sacramento da conversão. Seria correto também nós dizermos, eu vou me converter agora indo à igreja. É claro que essa expressão ela é muito genérica e a pessoa vai olhar para você estranho, quem sabe. Mas pensem que o sacramento da conversão é também o sacramento da confissão, é também o sacramento da reconciliação, é o sacramento do perdão. Então, essas quatro expressões são as quais nós identificamos e chamamos o sacramento, justamente que nos dá o perdão de nossos pecados. É interessante que o Catecismo da Igreja Católica ele faz uma pergunta, né? E depois, é claro, ele responde. Por que um sacramento da reconciliação após o batismo? É uma pergunta muito interessante. Depois que nós sabemos o que é o pecado, e como dizia já Santo Agostinho, ele refletia
já no quarto século da Igreja, que nós todos, quando nascemos, trazemos o que diz respeito ao pecado original, que é justamente quando nós trazemos na nossa humanidade aquele pecado, aquela inclinação ao pecado que foi consequência dos primeiros pais, seja daquilo que o homem ao longo de toda a história ele cometeu no que diz respeito ao amor de Deus. Então todos nós trazemos esta inclinação ao pecado. Nenhum de nós nascemos já totalmente purificados. Nós trazemos, para vocês verem, a consequência grave do pecado espiritualmente sobre nós. Então, Santo Agostinho, refletindo sobre isso, também ele dizia que quando trazemos, ao nascermos, o pecado original, esse pecado original, ou essa tendência ao pecado, ela é mudada, ela é tirada a partir do nosso batismo, quando justamente nós recebemos pelo batismo a graça de Deus. E no batismo, trazendo a graça de Deus, ou seja, é quando nós participamos da vida de Deus, é quando nós pertencemos a Deus, é quando nós nos tornamos filhos de Deus, é a partir daí então que nós consideramos que com o batismo nós temos o perdão deste pecado original, o cancelamento deste pecado original. E nos tornamos então purificados. Seguindo uma lógica, então, nós poderíamos dizer que já que o batismo nos tirou o pecado original, então nós, a partir do batismo, somos pessoas purificadas. Nós somos pessoas puras e santas. Então, a lógica seria essa. É por isso que a Igreja, então, aqui, por meio do Catecismo da Igreja Católica, já faz essa pergunta que, de repente, é uma pergunta que poderia ser também a nossa própria pergunta. Por que um sacramento da reconciliação? Por que um sacramento da confissão? Por que um sacramento do perdão? Por que um sacramento da conversão depois do batismo? Já que no batismo nós temos a eliminação, o cancelamento do pecado original. Então, nós não deveríamos mais ter nada. Mas o que, que nos diz o Catecismo da Igreja Católica respondendo a esta pergunta? Vós vos lavastes, mas fostes santificados, mas fostes justificados em nome do Senhor Jesus Cristo e pelo Espírito do nosso Deus. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 6, versículo 11. É preciso tomar consciência da grandeza do dom de Deus que nos é oferecido nos sacramentos da iniciação cristã, ou seja, batismo, eucaristia, penitência, reconciliação. Para compreender até que ponto o pecado é algo que deve ser excluído daquele que se vestiu de Cristo. É uma expressão que nós encontramos na carta aos Gálatas, capítulo 3, versículos 27, justamente para falar sobre o batismo. Ou seja, o que significa o batismo para nós? É nos vestirmos de Cristo, como nos fala São Paulo. Porém, São João, na sua carta, também nos fala: se dissermos não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos e a verdade não está em nós. E o próprio Senhor nos ensinou a rezar: perdoa-nos os nossos pecados, vinculando o perdão de nossas ofensas ao perdão que Deus nos concederá de nossos pecados. Então, a conversão a Cristo, o novo nascimento pelo batismo, o dom do Espírito Santo, o corpo e o sangue de Cristo recebidos como alimento, nos tornaram santos e irrepreensíveis diante dele, como a própria Igreja, esposa de Cristo, é santa e irrepreensível. Então, nessa primeira parte da resposta que o Catecismo da Igreja Católica nos dá, nos está falando justamente que nós, apesar de recebermos os dons que Deus nos dá, de podermos ser semelhantes a Ele, de nos revestirmos de Cristo, mas também a causa daquilo que os próprios evangelistas e a própria Sagrada Escritura nos fala, é necessário que constantemente procuremos a conversão. Procuremos constantemente o perdão dos nossos pecados. A conversão a Cristo,
Portanto, já é a segunda parte da pergunta, da resposta à pergunta que o próprio Catecismo nos faz. A conversão a Cristo, o novo nascimento pelo batismo, o dom do Espírito Santo, então, nos tornam santos e irrepreensíveis diante dele, como a própria Igreja Esposa de Cristo é santa e irrepreensível. Entretanto, a nova vida recebida na iniciação cristã não suprimiu a fragilidade e a fraqueza humana, nem a inclinação ao pecado que a tradição chama de concupiscência, que continua nos batizados para prová-los no combate da vida cristã, auxiliados pela graça de Cristo. É o combate da conversão para chegar à santidade, é a vida eterna para a qual somos incessantemente chamados pelo Senhor. Isso significa dizer o quê, meus irmãos e irmãs, que quando nós nos batizamos, o pecado original que nós trazemos, ou seja, a consequência daquele pecado que todos nós trazemos, ele é cancelado. É como se nós, por exemplo, trouxéssemos uma culpa e essa culpa fosse cancelada. Ok. Mas o problema é que é cancelada a culpa, a graça de Deus vem em nosso coração, mas não é cancelado a tendência e a inclinação que nós temos em poder pecar e aquilo que a Igreja, portanto, na tradição chamou de concupiscência, ou seja, é a tendência, a inclinação que nós vamos ter para o pecado, porque nessa luta e nesse combate com a ideia que eu tenho de pecado e a escolha constante que eu tenho que fazer entre pecar e não pecar, é aquilo que vai sempre existir na nossa vida. Então isso significa dizer que com o batismo, nós é como se fosse registrado em nós a presença de Deus, cancela aquilo que nós trazemos com o nosso nascimento, ou seja, com a essência, e tudo isso, meus irmãos e irmãs, é uma reflexão espiritual, claro, né? Uma reflexão teológica sobre isso, mas que influencia muito na nossa vida, né? Por isso é que todos esses discursos aqui são profundamente relacionados à nossa vida de fé. Se não fossem relacionados à nossa vida de fé, então não tem sentido falar de tudo isso, né? Porque, como eu dizia para vocês, hoje o discurso mais complicado que se faz e um dos desafios da linguagem da Igreja é justamente porque ela fala dessa nossa vida espiritual. Ela nos orienta nessa nossa vida espiritual, que é claro, influencia na vida humana, mas pelo fato da vida espiritual não estar diretamente ligada à sensibilidade, ou seja, nós não sentimos diretamente, por exemplo, quando eu peco, eu então vou ter dor de cabeça, quando eu peco, eu vou me sentir com febre, né? Então não vão existir esses elementos sensíveis, diferente já do que a gente é acostumado na nossa vida humana. Mas todos esses discursos que nós estamos fazendo aqui é porque na vida espiritual, quando nós pecamos, nós temos consequências para o nosso espírito. E é isso então que nós estamos fazendo nesses discursos relacionados à própria vida de fé. A partir daqui então, nós estamos dizendo que com o pecado, com o batismo, o pecado ele é cancelado, o pecado original, mas a tendência ao pecado ele ainda continua na nossa vida. E a partir daí então, nós vamos entendendo como é que esse sacramento da reconciliação, do perdão, da conversão e do perdão, ele vai então acontecer e existir na nossa própria vida. Nós iremos dar continuidade a essa reflexão sobre esses aspectos relacionados ao pecado e o perdão deles por meio do sacramento da reconciliação. Voltaremos logo mais com o programa Conversa com o Meu Povo. Voltamos com o programa Conversa com o Meu Povo pela nossa TV Nazaré, falando sobre o sacramento da reconciliação. Nós falávamos que o sacramento da reconciliação, portanto, é o sacramento que retoma a nossa vida espiritual quando é comprometida com o pecado que ofusca, portanto, a presença de Deus, ofusca a graça de Deus da nossa própria vida. Então, o sacramento da reconciliação nos faz retomar
na nossa caminhada espiritual, nossa caminhada de fé e obtém o perdão dos nossos pecados. Falávamos que se chama sacramento da reconciliação, sacramento da confissão, sacramento do perdão, sacramento, portanto, da conversão. Esse sacramento que ele existe é um dos sacramentos da iniciação cristã, chamados de sacramento de cura, juntamente com o sacramento da unção dos enfermos. E nós estamos agora refletindo a partir do Catecismo da Igreja Católica sobre a pergunta: por que um sacramento da reconciliação após o batismo? E nós explicávamos que com o batismo nós temos o cancelamento do pecado original, é como se fosse registrado em nós a graça de Deus que nós não então trazemos ao nascermos. É necessário nós podermos obter esta graça por meio do batismo, mas o que não é cancelado é justamente a tendência que nós temos de pecar, né? Ou seja, será sempre a tendência, as escolhas constantes que nós faremos em toda a nossa vida entre o pecar e não pecar. Nós ganhamos esta graça de Deus, nós ganhamos essa presença de Deus com o batismo, mas terá determinados momentos em que você é convidado, por exemplo, a poder dizer: eu deixo ou eu possuo? Eu deixo ou eu recebo? Eu deixo ou eu conservo? Será sempre em nossa vida, portanto, esse combate que nós iremos ter e que justamente quando chega o momento em que, diante das nossas escolhas em permanecer, aceitar, conservar a graça de Deus, eu então nego esta graça de Deus, eu não recebo esta graça de Deus, eu não aceito esta graça de Deus na minha vida, então nós chamamos isso de pecado. Esse pecado que, portanto, é cancelado e novamente restituída a graça a partir do sacramento da reconciliação. Aqui o nosso, então, Catecismo da Igreja Católica fala que é para isso que existe, então, o sacramento da reconciliação após o batismo. É cancelado o pecado original, é cancelado, por exemplo, o que nós trazemos ao nascermos, aquele estado de criaturas para nos tornarmos filhos de Deus, mas não é cancelado a tendência que nós temos ao pecado. E por isso, então, o sacramento da reconciliação nos faz retomar a nossa caminhada com Deus. Então, meus irmãos e irmãs, nós também podemos pensar que, já que temos o sacramento chamado de reconciliação e também de conversão, como é que nós entendemos a conversão da nossa vida? Conversão significa mudar de vida. Então, o Catecismo da Igreja Católica nos fala: Jesus convida à conversão, este apelo é parte essencial do anúncio do reino. Por exemplo, no Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 15, nós lemos: cumpriu-se o tempo e o reino de Deus está próximo, arrependei-vos e crede no Evangelho. Na pregação da Igreja, este apelo é feito em primeiro lugar aos que ainda não conhecem a Cristo e o seu Evangelho. Além disso, o batismo é o principal lugar da primeira e fundamental conversão. É pela fé na Boa Nova e pelo batismo que se renuncia ao mal e se adquire a salvação, isto é, a remissão de todos os pecados e o dom da vida nova. Ora, o apelo de Cristo à conversão continua a soar na vida dos cristãos. Esta segunda conversão é uma tarefa ininterrupta para toda a Igreja, que reúne em seu próprio seio os pecadores e que é ao mesmo tempo santa e sempre na necessidade de purificar-se, busca sem cessar a penitência e a renovação. Este esforço de conversão não é apenas uma obra humana, é o movimento do coração contrito, atraído e movido pela graça a responder ao amor misericordioso de Deus que nos amou primeiro. Então, significa dizer aqui que a conversão da nossa vida, que se dá primeiramente pelo batismo, quando no dia em que eu recebo o batismo eu renuncio ao mal
para poder aceitar esta vida nova, faz com que eu possa constantemente em minha vida poder entender que essa inclinação que eu tenho ao pecado, a inclinação que eu tenho à própria vida e o próprio afastamento de Deus, faz com que eu possa ter na igreja a missão de poder sempre dar a oportunidade para que nós retomemos a nossa vida. Comprova-o, por exemplo, a conversão de São Pedro após a tríplice negação de seu mestre, o olhar da infinita misericórdia de Jesus que provoca lágrimas de arrependimento e depois da ressurreição do Senhor, a afirmação três vezes reiterada de seu amor por ele. A segunda conversão, que é essa justamente que nós vivemos em nossa vida constantemente, também possui uma dimensão comunitária. E isto aparece no apelo do Senhor a toda uma igreja: converte-te. Então significa, meus irmãos e irmãs, poder dizer que para que nós possamos aceitar de fato essa conversão na nossa própria vida, antes de tudo devemos procurar em nós essa inclinação ao arrependimento e à busca da graça de Deus que nós perdemos com o pecado. Então significa dizer que para obter esta graça de Deus é necessário um movimento do coração de uma forma contrita, atraído e movido pela graça a responder ao amor misericordioso de Deus que nos amou primeiro. Vejam que o Catecismo da Igreja Católica nos dá um exemplo muito bonito de São Pedro. Vejam, São Pedro, depois que conheceu Jesus Cristo, todos nós sabemos, ele foi o primeiro, aquele que o Senhor lhe deu, né, a chave do reino do céu: tu és Pedro e sobre esta pedra edificarei a minha igreja e o poder do inferno não prevalecerá. Tudo que ligares na terra será ligado no céu, tudo que desligares na terra será ligado no céu. Então vejam, Pedro, que tem um papel fundamental naquela comunidade dos apóstolos, mas é aquele que vai viver uma experiência, poderíamos dizer, amarga, porque ele, justamente naquele momento importante na vida do Mestre, naquele momento de uma decisão e de um sacrifício tremendo, então ele vai justamente negar Jesus Cristo três vezes. E o próprio Evangelho, ele é bem claro que quando Pedro nega Jesus Cristo, ele depois chora amargamente, ou seja, ele demonstra o arrependimento daquilo que ele fez. Tanto que depois da Páscoa, depois da ressurreição, é confirmado pelas três perguntas que Jesus faz a Pedro: Pedro, tu me amas? Pedro, tu me amas? Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então significa dizer que essa segunda conversão, portanto, que nós temos durante a nossa vida, faz com que a gente possa entender de fato o quanto que o Senhor sempre está pronto e nos provoca quando ele sabe que nós nos afastamos da sua graça, nos afastamos do seu amor. Depois, meus irmãos e irmãs, é claro que a partir do momento em que nós temos vontade de poder sempre reconquistar essa graça que nós perdemos com o pecado, nós então vamos chamar essa prática constante de retomada da nossa vida por meio da conversão a partir do que é chamado de penitência, penitência interior. O Catecismo então fala que essa penitência é a forma pela qual nós recordamos e exercitamos em nós essa prática do arrependimento dos nossos pecados para poder obter esse perdão e essa reconciliação de Deus. O Catecismo da Igreja Católica, então, no parágrafo 1430, nos fala da penitência interior. Como já nos profetas, o apelo de Jesus à conversão e à penitência não visa, em primeiro lugar, as obras exteriores, o saco e a cinza, os jejuns, as mortificações, mas a conversão do coração, a penitência interior. Sem ela, as obras de penitência continuarão estéreis e enganadoras. A conversão interior, ao contrário,
impele a expressar essa atitude por sinais visíveis, gestos e obras de penitência. Então, o Catecismo da Igreja Católica nos fala, depois que nos apresenta o sacramento da reconciliação como o sacramento pelo qual eu obtenho a misericórdia de Deus, o perdão dos meus pecados, depois que nos fala como é chamado esse sacramento, sacramento de conversão, sacramento de perdão, sacramento de reconciliação, né, sacramento de confissão, então eu entendo o que significa esse sacramento da reconciliação a partir justamente da conversão que eu preciso ter, mesmo depois que batizado eu tenha tido a presença da graça de Deus que cancelou aquele pecado original. E agora, depois que durante a minha vida eu vou procurando a conversão do coração, que justamente é essa mudança contínua, a escolha que eu faço de poder sempre estar na graça de Deus, é que me faz então entender que tudo que eu preciso fazer para pedir perdão, antes de ser expressado numa prática exterior, é necessário que eu olhe para dentro do meu coração, para dentro da minha vida, naquilo que se chama, portanto, de uma penitência interior. O saco e a cinza, por exemplo, que nós encontramos nos profetas, ou seja, o sinal da penitência, o sinal do pedido de perdão, o sinal da reconciliação no Antigo Testamento era simbolizado no saco e da cinza, ou seja, todo um povo, toda uma cidade, quando iria pedir perdão a Deus, se vestiam de saco e se colocavam cinzas para significar essa penitência. Era prática exterior, prática externa, como nós, por exemplo, temos no tempo da quaresma, iniciado justamente com o que nós chamamos de quarta-feira de cinzas. Mas o que o Catecismo da Igreja Católica aqui nos fala é que para nós termos o perdão de Deus e podermos procurar a conversão constante, é necessário que, antes de tudo, nós tenhamos essa conversão interior. A partir dessa conversão interior, a partir dessa penitência interior que eu faço do meu coração, é que eu vou transmitir depois em gestos exteriores, em gestos concretos que vão justamente se expressar na minha própria vida. Portanto, meus irmãos e irmãs, que esta reflexão sobre o sacramento da penitência, onde nós falamos justamente da conversão do nosso coração e agora a penitência interior, nos permita de poder cada vez mais, nos aprofundando nesse sacramento, entender a beleza e a profundidade desse sacramento na minha própria vida. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Thank you.